Meus amigos, a pergunta é aquela que não quer calar. O que vale mais? Três Libertadores da América ou um estádio para a abertura da Copa do Mundo, seja ela que ano for, né? Evidentemente que, claro que é um estádio, que é a abertura da Copa do Mundo, né? Que é o caso do Corinthians e do Itaquerão. Isso, evidentemente, gera muito ciúme, né? Muita raiva, porque, afinal de contas, o Corinthians não conquistou uma Libertadores da América, não deveria ter divulgação nenhuma lá no exterior. Mas é um clube que tem muita divulgação no exterior, né? Evidentemente que o Inter foi convidado para participar de um torneio internacional, mas isso não quer dizer muita coisa, porque, afinal de contas, os times brasileiros só não fazem mais jogos no exterior exatamente por causa do calendário, né? O calendário nosso não é igual ao calendário o europeu. Então, isso não bate, por isso que ninguém vai jogar lá fora. O Internacional, para fazer isso, teve que arrumar algum, teve que antecipar alguns jogos, né? Para poder viajar. E uns ele perdeu, outros ele ganhou. No Corinthians ele perdeu, por exemplo, fizeram um jogo importante no Internacional. Mas é o tal negócio. É lógico, evidentemente, que o Corinthians teve o privilégio de não sair do Brasil e ganhar um título mundial, que foi o primeiro Mundial de Clubes em 2000, que acabou sendo oficializado pela FIFA. Então, isso não entra na cabeça dos competidores, que acham que tem que ganhar Libertadores para ir para o Mundial e ganhar o Mundial. Quando, na verdade, o Mundial veio ao Corinthians, né? Lembrando que aquele título, em 2000, foi todo ele armado com o Vasco, né? O Vasco do Eurico Miranda, com o Romário, com o Edmundo, com o Gilberto, né? Enfim, com muita gente interessante jogando no Vasco. E o Corinthians, modestamente, foi chegando na final, chegou e ganhou nos pênaltis, né? Com o Marcelinho Carioca desperdiçando dele, para variar, né? Mas, enfim, o que importa é isso, é que a Copa vai abrir, Copa 2014, vai abrir em Itaquerão. E isso, para mim, vale mais do que 1.000 Libertadores. Mordam-se adversários. E tenho dito.